Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje vamos tratar do assunto da Super Digital, que é a nova conta corrente do Santander para pessoas que têm o cartão pré-pago. Ou seja, você que tinha o cartão Super, né, da conta Super, que era esse daqui, você agora passa a integrar na Super Digital, que é uma conta do Santander. Ou seja, ela veio com mais detalhes, com mais informações e com designer mais bonito da Super Digital, que é uma conta pré-paga do Santander, certo? Nós vamos interagir com o aplicativo e um pouquinho dos slides aqui para que você entenda sobre a Super Digital. Super Digital, quem é cliente Super, você entrando na Super Digital, digita seu login e sua senha e você concordando com os dados, você migra automático para a Super Digital. Tá certo? Bem simples, eu fiz, testei, funcionou legalzinho, tá certo? Então, preparei o vídeo para vocês já com o teste realizado, como eu sempre faço. Antes de começarmos a falar, peço por gentileza a sua inscrição no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda no nosso YouTube, no nosso Facebook, no nosso Instagram e caso você queira falar comigo no nosso WhatsApp 011 949 75 0711, tá certo? Vamos lá então? A Super Digital ela começou recente agora, então você vai no site, né? Baixa o aplicativo e faz o seu cadastro. Você pode criar a Super Digital pelo aplicativo ou no site. O mais interessante seja pelo aplicativo, que no aplicativo você já faz tudo, tá certo? Não precisa de computador para carregar as informações. Os benefícios: enviar e receber dinheiro de qualquer banco, de qualquer pessoa, até quem não tem conta no banco. Recarregue seu celular, recarregue seu bilhete único na cidade de São Paulo, câmbio de até as 10 moedas de onde que estiver na mesma hora, cartão físico internacional Mastercard, se você aderir a uma de nossas assinaturas, compras e pagamentos em lojas físicas e online, em sites nacionais e internacionais, saque nos mais de 50 mil caixas da rede 24 horas e rede compartilhada, tá certo? Então, estes são um dos benefícios da conta digital Super, né? Que agora chama Super Digital. O design do cartão é mais moderno, tá vendo? E do aplicativo também. Eu já vou entrar no aplicativo com vocês. A conta Super Digital tem três modalidades de conta: a conta Experimente, a conta Individual e a conta Família. Tá? A Experimente não cobra nada, é gratuita. R$ 7,90 para individual e R$ 11,90 para a família. Tá? Aqui na Experimente, um cartão virtual apenas. Pagamento de contas, transferências, recarga super digital, fazer câmbio, até 9 moedas e máximo de R$ 200 de transação por mês. Na de R$ 7,90 individual, você tem um cartão físico e até 5 virtuais. Pagamento de contas ilimitado, né? Transferências ilimitada entre contas Super Digital, recarga de celular ilimitado, recarga de ilimitadas na Super Digital, fazer câmbio em até 9 moedas, saque na rede banco 24 horas e saque no exterior através da rede Cirrus, tá? E a 11,90 família, até 3 cartões físicos, pagamento de contas ilimitado, tudo ilimitado. O que muda aí também é só os três cartões físicos, o restante são tudo iguais à outra conta, tá ok? Tarifas. R$ 4,90 por saque no Brasil no banco 24 horas, R$ 5,90 por transferência para outros bancos, R$ 4,90 por cartão virtual extra emitido após você ceder o que você tem de benefício, R$ 1,50 por emissão de saldo ou extrato no banco 24 horas, R$ 7,90 por saque no exterior na rede Cirrus e R$ 14,90 por cartão físico extra emitido, tá? Se você perder, roubou o cartão, a tarja parou de funcionar, R$ 14,90 por cartão emitido. A Super Digital é uma conta do Santander, tá? Então você pode participar do programa Santander Esfera. Aqui seu dinheiro vale mais. O que é? Um programa de benefícios que eles têm em mais de 300 parceiros de compras, viagem, entretenimento aí no país, tá certo? Então é uma parceria do Santander Esfera com a Super Digital. Vamos no aplicativo dar uma analisada como funciona. Eu já entrei, já loguei com o meu cadastro, tá certo? Então ele aparece essa ferramenta aqui para mim, tá ok? Fale com a Super Digital, também tem como a opção de falar com a pessoa. Se eu clicar aqui, ó,
eu vou falar com o atendente, eu tenho os telefones, né? E quero falar com o chat, então eu falo com o chat com o atendente, né? No caso, eu estava falando com eles aqui. Contatos que eu tenho. Convidar amigos, então aparece também por WhatsApp, e-mail, escolho para quem eu quero convidar os amigos. Perguntas frequentes, minha assinatura, então aparece para você aqui assinaturas que você tem, no caso, essa era a antiga da conta Super, agora é a Super Digital, R$7,90, R$11,90 família e R$7,90 individual, tá certo? Essa aqui. E as tarifas, como eu acabei de falar para vocês, já divulgado aí. Tarifas adicionais por operação. R$4,90 por saque, já falei, R$1,50 por emissão de saldo, R$5,90 por transferência, R$7,90 por saque, R$4,90 e R$14,90 por cartão emitido. Então, aparece também para você aqui tudo direitinho, para não deixar nada de dúvida, certo? Acompanhando aqui ainda, eu vou clicar adicionar fundos, então eu posso escolher 20, 100, 200 e escolher outro valor também, tá ok? Enviar seria para a pessoa que eu vou enviar, pedir. Então eu quero pedir aqui, você pode, como numa conversa, pedir dinheiro para algum contato seu, tá certo? Então tem um, ô pai, me arruma um dinheirinho aí, clica ali, ele pede, pagar contas, né? Então você tem os ler código base, inserir o código, como nos bancos normais. A vaquinha é para você fazer uma vaquinha com dinheiro, com também o grupo que você tem. Você cria e vai pedindo para o grupo para infinidades de ações, tá certo? Cartão virtual, eu posso. Ver os dados do meu cartão virtual e ver dados aqui, tá? Recarga de celular, eu escolho também a recarga para celular. Recarga de bilhete único, aparece também a recarga de bilhete único em São Paulo, tá certo? Câmbio, e aí aparece a cotação, tá? E as taxas que eles vão cobrar, por exemplo, hoje é dia 15, certo? E vai aparecer aqui IOF 021 de 3,29. Câmbio 3,29,073, o total eu vou pagar 3,50 para transformar um dólar. Então, 3,50 eu vou pagar por um dólar, tá? Então, a taxa de câmbio que eles estão cobrando neste momento cambial aí, certo? Se eu quiser fazer o câmbio, eu clico aqui. Se eu quiser mudar a moeda, eu escolho também aqui a moeda. Muito simples, bem legal e fácil de utilizar, tá certo? Aí aparece o saldo na conta. Eu quero ver em movimentação como eu fiz aqui agora, né? Quero clicar no. Se eu clicar aqui em Leandro Vieira, eu vou aparecer meus dados. Então, eu quero mudar o meu cadastro. Eu escolho aqui o que eu quero fazer: mudar a senha, acesso. Muito simples, como vocês podem ver, que é uma coisa muito simples, tá? E quero ocultar o saldo. Quero organizar aqui o histórico. Aparece os depósitos que eu fiz, transferência e tal. Se eu quiser fazer também. Guardar dinheiro num cofrinho, ainda não estamos construindo essa parte, que é um cofre, que é uma poupança, né? E cartões, eu posso pedir um novo cartão, né? Por motivos adicional, virtual, ou eu também quero cancelar um cartão, né? Cartões, né? E pedir um novo cartão, e quero cancelar cartão também. Então eu escolho o tipo de cartão e cancelar cartão, tudo pelo aplicativo. Simples, fácil e rápido aqui. Tá certo? Então essa é uma conta digital, super pré-pago. As taxas já mostrei para vocês. Vale a pena para quem não tem conta corrente em banco, não tem cartão de crédito, e gostaria de ter um controle melhor das suas finanças. A Super Digital eu recomendo aí, por ser uma conta simples e ter com quem a gente falar, né? É um banco muito forte por trás, que o Santander, e você pode escolher até 10, aí 9 moedas estrangeiras para fazer compra em câmbio direto no aplicativo do celular. Então, tá aí, conforme pedido para vocês, a Super Digital do Santander. Tá ok? Um abraço aí, eu quero mandar um abraço pro pessoal aí do Maranhão, que pediu um abraço. Leandro, manda um abraço para a cidade, pro estado aí nosso. Estou mandando então para todos vocês aí do Maranhão, tá certo? Da cidade, do estado. Um grande abraço meu aqui de São Paulo para vocês aí do Maranhão que nos assiste através do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Tá certo? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.